Supreme Ruler of Apex. Ah, Scars daqui. Nem lembro como estava essa campanha, meu querido. Deixa eu lembrar. Estava aqui com a coroinha. Sofrendo essa reposição, batendo na Bretônia, em guerra com os Skaven agora também, né? E bastante coisa pra fazer então. Vamos seguindo que eu vou lembrando como é que tá a campanha. É, eu quero bater no caos só agora, nessa campanha aqui. Aquela de vitória eu já consegui, e o caos tá chegando aqui. Falta 12 turnos. A facção do Durto já foi. Essa bruxa aqui tá só aqui pra me dar reposição, pode colocar resistência a projéteis. Zoom, pode teleportar. Aqui tava cheio de escape, né? Essa parte aqui de baixo. Fiz umas imagens da IA pro RPG Pica. Pô, manda no Discord lá pra ver depois. Tem um canal lá só pra artes de IA. Coisa que é gargalo, se precisar também. Você tá vindo me ajudar aqui, né? Contra os ratinhos. Já que o Urzeg não aparece pra confederar ele, então vamos fazer outra coisa. Lobeiro, tá tentando de recrutar pra você, né? Que tá chegando ajuda aqui. Pega um desse cara aqui. Esse aqui é dois turnos. Artilharia é um turno só. Nosso pele de obsidiana. Vem pra cá. Sei que tem skins ali, mas a Bretona já me incomodou bastante também. Melhor aqui pra colocar a guarnição. Nosso grande G. Tá todo mundo vindo aqui brigar com os Skaven, né, agora. Let's get moving. Pra terminar de botar ordem naquele lugar todo ali. Os vampiros por hora pra mim é meio que... tô nem aí. Você estava em guerra com quem aqui? Grizzles que não era. Meio que a gente bateu no... ah, a gente tá em guerra com o Manfred também. É, o Ramon Gorsh é uma opção válida. Pra tretar. Quatro turnos pra puxar um desse? Ô, caramba. I'm the boss! I'm the boss! You need help! Vou pegar dois desses pra gente ver qual é que é. Dois desse, não dá. I'm the best. Tem 3.000 dinheiros. Pega duas dessa aqui. Perneta, surpreendentemente sobreviveu à batalha que ele passou anteriormente. Você também vai lá agora para brigar com o nosso amiguinho. Se bem que eu acho que vou mandar você para brigar aqui com Manfredo, velho. Ou talvez até com Corne.
Eu tô montando o exército lá pra ajudar, mas vou precisar de mais. Aqui não vou ter dinheiro pra recrutar mais nada por enquanto. Então é só esperar. Decreto, provavelmente é aqui, né? Aqui eu já coloquei isso. Sei lá onde é. Deixa eu ver essas imagens lá. Oh, ficou massa, hein, velho? Ficou bem da hora. Tentar fazer sobre os acontecimentos da mesa, acho que fica legal também. Se tiver imagens sobre isso. Eu tentei fazer algumas já, mas às vezes fica bom, às vezes fica horrível. Quem sabe se tem mais sorte do que eu. Talvez eu puxe briga com o Império, com o Skarsgård agora. Para poder continuar evoluindo a coroa. Quero ver até onde ela vai. Ah, você não alcança. Ah, tá. Achei que ele ia conseguir desembarcar e me atacar. Vampirada tá comendo solto aqui. Como sempre, né? Você vê que o Manfred é tão genérico que até o momento que ele tava na Silvânia, ele nunca conseguia avançar tão bem assim. Mas só foi trocar o Vlad de posição que, nossa, acabou. Eu tava até hoje de tarde tentando descobrir qual mod que poderia estar causando aquele bug que aconteceu no meu Divinity, no boss final lá do Berserk, mas ainda não achei. É uma coisa muito difícil de testar, véio, porque. Enfim, é complicado. De tocar, se os bichos não sabem correr, então tem que aprender a se esconder. Chance de ação de herói é menos 20%, é custo menos 20%, chance de sucesso das ações de herói é mais 5%. Mas Divinity eu não jogo mais no canal não, mano. Divinity já tá ótimo. Já tá ótimo, já tá até quase saturado nesse canal já. Duas campanhas gigantes já. Não precisa fazer uma terceira, né? Se for jogar agora vai ser só em off. Aqui tem gente, hein? Pera aí, que só vai ter pauleira agora. Qual batalha pior de eu tomar uma bomba nuclear? Essa ou essa aqui? The
E provavelmente vai tentar acertar as artilharias desse daqui, então acho que é melhor a gente lutar aqui. E aí depois a gente ataca o Wicket. Porque dele vai ser mais difícil. Deixa eu ver. Aparentemente tá tudo certo. Todos bem longe para possíveis bombas nucleares que possam nos acertar. De olho para onde vai cair a bomba. No caso, não é essa bomba aí com o morteiro. Se não me engano, é um minuto para ele poder usar isso. Então, fiquemos de olho atentos aqui enquanto os inimigos vão nos atacando. Nossa, ficou rápido a animação agora, hein? Não deu nem tempo de pensar. Ok. Tira esses morteiros da brincadeira. Eu lembro esse ogro. Eu vi esse ogro redor mutante, eu lembro do trabalho que ele deu no RPG. Engraçado. Essa outra ninhada aqui me arrebentou, hein, meu. Stop it!
Zoom, boa noite, tudo bem? Let's do this! Alright! Alright! Tá foda acertar essa magia em algum lugar ali, velho. Quero todo mundo na dobrinha aqui, ó. Se acertasse ali, acabava a batalha ali naquele ponto. Agora foi. Tá puta com a peste ali, né? Meu troll voltou em cima dela, que maravilha. Lui, boa noite. Qual que é o update que veio no World War? Região nova? Pra cima ele tá salvando os trolls. Só tem bicho de entidade única praticamente, nem compensa outra magia.
aí, tio, boa noite, tudo bem? Tem um F5 no meu chat que todos os nicks estão vermelhos, eu tô ficando doido aqui, mano. Os caras de mosquete totalmente desprotegidos. Acabou. Beleza, já gastou a nuke, melhor pra gente. Acho que você tem dois turnos para recuperar o que você perdeu aqui. Provavelmente. Vou pegar uns javali para me ajudar aqui a caçar os caras. E agora acabou pro nosso amiguinho aí, Ictigarra, porque a gente ganhou o Wag. Essa vitória nos concedeu esse aqui, ó. Ele é força 21, o Bretônia é força 17. E é bem rápido chegar na Bretônia. Chegar a bônus de vestida para toda a facção. Tem que ser uma abaixo de 10. Império é força 20. Quem é esse aqui é força 4? O Vlad é força 4? E aí me vejo obrigado a tomar medidas drásticas, né? Eu ia atacar o Império, mas o cara é força 4, velho. Eu ia ganhar um prêmio muito bom aqui. Ficaria mais próximo de brigar com o Caos, com certeza, mas... não, vamos ir com quem a gente tá em guerra já, vai. Melhor. Pronto, agora todo mundo ganhou um exército de reforço aí. Vai aumentando conforme os turnos vão passando. Esse ainda tem quase ninguém, mas é o suficiente pra te brigar aí com o Ictigarra, que agora tá sem a bomba atômica dele. É, meu plano é fazer isso no... Se eu for tentar o modo honra, é fazer Lone Wolf. Dois personagens, Lone Wolf. E é isso. Caralho, mó deserto. Vamos para eles o tiro aí, gente. É, a gente deles machuca um pouquinho mais que a minha, né? Melhor a gente não ficar brincando aqui, fazendo cinema. Let's get done.
Deixa eu sair lá por aqui. Mata a artilharia, sai daí. Vixe, sai de fora daí você. Não pode vacilar nem um pouquinho com vocês. Os corredores de detalhes estão alcançando meus javali na corrida, mano. Eles correm 16 a menos que eu. Será que mata? Só ficar bonito. Mais uma. Pra cada um. Boa. Muito bem, garotinho. Jogou fino. Ratinho dá trabalho, esses ratinhos dá muito trabalho. Inclusive, quem está ganhando a votação da próxima campanha? Só por curiosidade, vamos ver. Vamos ver. Norska. Uau. Uau. Simplesmente uau. Norska, top 1. Arábia, top 2. E Índia, top 3. Uau, velho.
Por essa eu não esperava. A votação tá na aba da comunidade do YouTube. Sempre coloco lá. Um final feliz, Ikhtigarra pode ter sido completamente derrotado, mas ele vai retornar em breve com um plano ainda melhor, maior e mais cruel e provavelmente motorizado. Cuidado. Derrotou o Ikhtigarra, a taxa de pesquisa mais 10%, capacidade de reserva de poder dos ventos de magia mais 10 pro exército. Perfeito. Um descansinho de leve aqui antes da gente conseguir avançar mais. Pode bufar seus trolls. Próximo, Lobeiros. Finalmente a gente vai acertar o Skullak aqui de novo. A primeira vez não deu muito certo, mas agora vai dar. Não precisa nem lutar. Já leu. Racha fileira. Achou que eu ia pedir perigo por causa de umas lança pontuda? Achou errado. Velocidade mais 10%. Reativação menos 40% para investida mortal e habilidade investida mortal. Pode botar mentor pra vocês compartilhar XP entre vocês aí. Assim todos os orcs ficam boladão. Aqui é a nossa linha de frente contra o caos, então a gente tem que estar bem sinistro de defesa aqui em cima. Você... Vamos bufar... Esse daqui, a punhala do sorrateiro, pra gente buffar os lobos. Texto que só tem força de arma, não tem força de projétil, né? Mas de boa. Mas o cara passou direto por mim, mas não vai pra longe. Precisa de mais um desse pra você. Temos dois lutos renegados. Seria bom pegar uns arqueiros. Mais um arqueiro aqui. Pode pegar esses dois squig blindado e a serpe ferina. Eu vou
Lucius Boiler. Seis turnê pra terminar o negócio aqui. Nunca foi tão difícil liberar orcs negros pra recrutar. Vou pegar umas carruagens de lobeiro, de javali pra você. São bem legais de usar. Mordida. Você pode encher o saco desse cara aqui. Eu não lembro o que tem de nome que vocês mandaram aqui. Deixa eu dar uma bisoiada. Tem nome de herói. Scorbin Lobeiro Louco. Pode deixar pro Mordido. Seu Mordido tá fazendo só tarefa de guerrilha pra mim, atrapalhando os caras. Que não tem nome? Scorbin ou Lobeiro. Pronto. Aí põe no lobo só pela roleplay. E agora vamos ver. Tecnologia, vamos colocar indo para a última já, não falta muitos. Depois que a gente pesquisar tudo, eu gasto a sucata, senão fica travada a tecnologia. Simbora. Katai chegando na vizinhança aí. O Império tá brigando com os vampiros? Quer dizer, tá apanhando os vampiros. Brigando é uma palavra muito forte. Do cara é o Salvador. Será que ele vai conseguir salvar a Bretônia mesmo? Tem que fazer jus ao título, né? Ah, essas facções de horda. Eu vou ter que ir lá matar ela, que sabe como é que é esses caras aí, né? Só aparece pra te bater, né? Assento fortão, um pouquinho de proteção para os garotos de montaria não faz mal, deixa ele sobreviver. Desbloqueia melhorias para de sucata para a aranha Aracnarok, armadura mais 10 para a unidade de aranha Aracnarok. E ainda chegou os boi aqui em algum lugar. Meio do império. Ah!
Cara, que Kadri caiu. Essa região aqui de cima, não sei se eu quero pegar ela não, mas... talvez seja interessante pra gente saber onde o caos tá, quando eles estiverem descendo. Genes de Wyvern. Wyvern parecem pequenos dragões, mas seu veneno e as mandíbulas fortes são tementes por qualquer um. Possibilidade de ataque de veneno e dano perfurante da arma mais 100. Tem bastante cidade pra cá, hein? Getting it done. I'm special. This way. That works. Bom, Scars. Sounds like a good idea. Vamos aproveitar que estamos aqui, né? Aliado de Coronê, Carcassone, Corte Gélida. A Order Tide em peso sempre, né? Até eu terminar de brigar com toda essa galera aqui, o caos chegou. Mas estamos aí pra isso, né? Lots of plans. Vamos lá dar um oi pra Corte Gélida. Mais um ponto em reposição. Você vai voltar pra cá pra bater no flagelo de Akitani. Se eu atacar, eu vou ter que brigar com toda essa galerinha aqui, né? I am a lord of Bretonia. Never. Eu posso ver se tem que chamar eles pra cima aqui também, né? Da outra vez eles vieram. So shy, so... Redução do tempo de recarga, isso pro regimento animado vai ficar maravilhoso. Porque o dano dele é absurdo. E o senhor pode aproveitar a munição. Vocês vão reforçar seu equipamento. Essas da sucata segura que estão fazendo tecnologias. What do you want? Gork wants me. You're the boss. Ele voltar para lá não, mano. Não need my warp token stash. Vamos ali fazer um scout em Kislev para ver onde eles estão indo. Você vai fazer scout na Bretônia. As províncias mais recentes aqui, que normalmente é onde o pau tá comendo.
É isso. Que isso, hein? Meu chat, que antes era madrugador, tá todo mundo dormindo já com sono aí, mano. Caramba. Os caras ficavam na live comigo até 3 da manhã, 4 da manhã, agora todo mundo me vindo aí. Já foram melhor, hein, chat? A idade chega pra todos, né? Acho que depois dessa campanha aqui eu vou dar uma segurada de Warhammer também. Vou focar em fazer aquele negócio que eu fiz pra campanha do Tamur Camp, que eu acho que a galera acabou gostando, né? Eu vou pegar campanhas antigas, vou editar uma campanha inteira em um único vídeo. Eu vou tentar deixar... Não fazer isso como padrão, porque demora muito pra campanha acabar, então eu ficaria dias e dias sem vídeos antes de eu conseguir terminar uma campanha pra postar um vídeo assim. Mas eu acho que fica mais dinâmico pro YouTube, né? Eu acho que pode até atrair mais público também desse jeito. É uma coisa que eu já devia ter feito há muito tempo, na verdade. Eu só não sei qual a próxima campanha que eu faço isso, que pode ser tipo, extremamente popular. Eu tava pensando na do Ungrim, que foi bem legal, ou a do Thorgrim, que também foi bem legal de fazer. Juntar ela todo mundo num vídeo só. Trollagem. Peixe não aprende a subir em árvore, mas troll aprende a bater com força, simbora. Desbloqueia melhorias para os trolls, nível de recruta mais 1 para os trolls e força da arma mais 10% para os trolls. Ah, tá dando mole aqui, né? A menos que você queira... Ah, já declarei. Killing time! Plotting and scheming! Quer matar um squig meu? O que eu posso fazer? Coroa imortal. Vamos lá. Não tem nenhum poder novo. Mas o dano por segundo aqui tá bem alto, velho. Tá mais forte que o mecanismo mortis agora. Se eu conseguir deixar o Skarsgård aqui inabalável, ele mata um exército inteiro sozinho. Não tem mais nível, tem? Não, agora tá no máximo. Só que ainda assim eu tenho que ficar lutando constantemente, senão a coroa se perde. Aí é foda. Eu gosto de um bom plano! Aí minha reposição, mesmo com a bruxa do rio ali, inexistente. Destino de Bijuna. Seguindo o destino do guerreiro taciturno, Bijuna, os alvos da ira do lançador gargalharão até morrer. I'm a schemer. Passar pra cá. This is my land. Who needs studying? Usaba sepugi ondrin hashats uves. Carwanungi Wanrak. Wanrak. Simbora. O águia ativo, o céu é o limite. Boss of them night goblins. Esmaga logo. Nem vem, que é bom também.
Pele de obsidiana. Bretônia não quer vir pra cima mesmo, então. Quem vai pra cima somos nós. Nem precisa lutar aqui. Não perder tempo com isso não, que eu quero brigar com o caos, não com Bretônia. Aumentar a renda de exploração. What a zoginet do you want? Grande G. Seguimos em direção a Kislev. Night Cobo War Boss! Scarab Range declarou guerra na gente, né? Bichinho apressado. Tá bom então, né? Sabia que ele viria, mas achei que demorou um pouquinho mais. Aqui tem muita cidade, então vou ter que descer você pra cá. Pra ajudar contra os Skavens. Chefão Goblin. Vamos ver onde podemos gastar essas belezinhas agora. Melhor a reposição é sempre bom nessas províncias que o clima não é adequado para nós. Que assim a gente fica mais à vontade no lugar, brigando com os inimigos. Quanto de spoiler eu posso batalha já aumentei, mas não foi pouco, velho. Tem muita construção dessa feita de 3% aí. Bom, eu só tenho o Goblin pra defender contra o Scarbrand, mas eu vou tentar defender mesmo assim. Peço desculpas. Ah, tá, os spoilers. Realmente. A vila com 3 candangos lá. Meia horinha de luta ali, você sai com 5 milhões. As torres que tem aqui estão muito longe de onde eu preciso.
Não, são escolhidos de corda, né? Na porrada a gente não vende nenhum. Agora na trapaça, aí é outra história. Ainda bem, né, que eu peguei pra testar na hora boa, então. Ô louco, amigo, você tava com outro cara moço. Vamos zero pra cá, né? Aí é osso. Nossa, ele deu um soco psicótico em todos os arqueiros, velho. Será que eles passam pelo portão? Não. Péssima ideia, péssima ideia, péssima ideia. Acontece, tinha que ser feito. Talvez uma dessa aqui ajude vocês. Esse carbone tem gente grande, né? Agora foi direitinho. Vou esperar acabar a magia. Sim, você que adora Korn aí está vendo escolhidos de Korn apanhando para Goblins, ok?
Você que gosta de corno está vendo escolhido de corno apanhando para goblins. Exatamente. Surto psicótico. Mas tá tangando ainda. Tem um cidadãozinho aqui embaixo. Aê, mas não dá pra vocês virem não. Airbrain não cai não, mano. O maior problema é ele aqui, na verdade. Matando mais um que isso. Acabou, chegou os pesos pesados aqui atrás, né? Tudo culpa do Scarbrain. Agora dá pra matar algumas tropas dele. Escolhidos levam pra casa. O cara perseguindo esses daí. Que eu vou ali terminar de morrer pro Scarbreaker. Aceleremos porque até a música já desistiu da batalha já.
Gente, qual o problema? Sai aí, mano. Oxi. Mas a Zé nem tá doida, mano. Ó, tomando atacar elas entram. É, tá bom, deu pra machucar bastante.